Well, I fell completely in love with the flora of Amazonas. She moved to Brazil because she couldn't find work here in Britain. Ela antes não era artista botânica, Margaret era uma artista plástica, modernista, e as pinturas da Margaret são completamente diferentes das pinturas botânicas. Parece que ela entra dentro da planta, assim como eu acho que ela está dentro dessa floresta. A Amazônia, acho que sempre teve aquele mistério muito grande. A Amazônia é a maior floresta do mundo. E a grande diferença, na maioria das pessoas, é que ela agiu quando teve oportunidade. Tem muita gente que tem sonhos que não realizam porque falta a aventura. I had to climb onto the top of the boat, and with all my sketching materials and that, and sit there in front of the bud, waiting for it to open. There was a full moon looking through the branches of the tree, magnificent, and all the time the sound of the night bird.